Beleza, pessoal, então vamos lá para uma introdução aqui ao uso dos beacons, né? Os iBeacons, a internet das coisas, muito bacana mesmo. E antes mesmo de nós começarmos aqui essa introdução geral aqui, então gostaria de mandar um abraço aqui para o Ezequiel Mendes, lá do CONAPT, né? Que é o Congresso Nacional de Profissões, né? Em Tecnologia da Informação. Agradeço pelo convite aí das palestras, né? E um abraço então ao Ezequiel. E sem delongas, né? Então vamos a uma introdução geral. E uma coisa muito interessante, pessoal, que eu gostaria de falar é o seguinte: por exemplo, cara, eu vou dar uma aula introdutória ao uso de iBeacons, certo? Então eu já criei 6.800 videoaulas com mais de 13 milhões de acessos, dei palestras em 8 países e vou gravar uma aula introdutória, certo? É engraçado, interessante isso, porque isso mostra o quanto a tecnologia ela evolui de uma hora para outra, né? Então, ou seja, um ano tem uma coisa que... Dali a pouco eu estou usando agora uma coisa que há um ano atrás não existia, certo? Propriamente aqui o uso de iBeacons, né? Que é uma coisa realmente fantástica e que vocês vão gostar muito, né? Não importa a área que você for atuar, o uso do iBeacons aí em IoT, né? Que é a internet das coisas, é muito legal mesmo. Então, para quem não sabe, né, para quem não tem aquele meu primeiro curso que eu fiz aqui, né, certo? Que é um curso completo com 10 projetos. Para quem não sabe, então, do uso de iBeacons, então vai aqui uma aula introdutória aí para vocês. São pequenos dispositivos de localização via Bluetooth que podem fazer coisas inimagináveis. E, pessoal, assim, realmente é fantástico o que pode fazer. Eu vou estar explicando aqui no decorrer aqui dessa aula para vocês. Então, certo das coisas, né? Uma revolução tecnológica em que cada vez mais o mundo físico e digital se tornarão um só, através de dispositivos que se comuniquem com os outros, tá ok? Então, é muito legal tu passar na frente de uma loja e dali a pouco a loja interagir com você através do celular, dizer, ó, vem cá, tem uma promoção aqui e ali, passa num restaurante, ele oferece alguma coisa, então, muito interessante mesmo. Então, traduzindo, é um farol, né? Os beacons, de fato, operam como um farol. Beacon é um dispositivo que emite sinais por meio da tecnologia Bluetooth e também conhecido como Bluetooth 4.0. E esses sinais podem ser captados por aplicativos de smartphones, tablets, possibilitando a interação entre o usuário e um dispositivo, tá ok? Imagina você tá passando numa feira, ok? Passou na frente de uma loja, aquela loja manda pode mandar uma promoção, pode mandar um folder, pode pedir para você te dar aqui um cupom de desconto, enfim. Coisas muito interessantes tu pode fazer, já tem no mundo todo o pessoal trabalhando firme com o uso dos iBeacons, tá ok, pessoal? Então o que tu pode fazer? Graças à tecnologia iBeacon, smartphones agora podem ver mais do que mais do mundo ao seu redor, abrindo então uma gama infinita de possibilidades para experiências mais ricas e mais personalizadas, tá ok? Então você pode construir novas interações móveis de marketing, proximidade para pagamento, sem contato com análise, para análise em local. Então, o que acontece, pessoal? Imagina, você pode criar um aplicativo, o cara entrou numa loja e o dono da loja coloca um iBeacon em um produto novo, um lançamento, o cara passa perto daquele produto, aquele produto diz, ó, não deixe de conhecer esse novo produto, essa nova mercadoria, ou tu passa, imagina um imóvel, uma imobiliária, tu passa num domingo, né, tem lá uma plaquinha de eventos, puxa vida, queria saber mais informações sobre isso. Então você, tendo um iBeacon ali, você através do aplicativo, tu consegue estar visualizando todas as informações desse imóvel. Então na saúde, por exemplo, tu chega dentro do, lá na sala lá de recepção no hospital, os caras já recebem a informação de que tu chegou. E aí tu já pode interagir, o próprio sistema já diz, ó, daqui 15 minutos você vai ser atendido. Então é muito interessante. Aqui nós temos então um iBeacon, tá ok? Lembrando que eu estou dando uma parte introdutória, depois vamos fazer um exemplo na prática para vocês verem como que isso aqui funciona, tá ok? Temos aqui então um iBeacon, esse aqui é exatamente o que eu tenho aqui na minha frente, certo? Um iBeacon, pode estar comprando... Aqui no Brasil mesmo tem pessoal que está vendendo para comprar da China, dos Estados Unidos, do próprio site da Estimoto, tu pode estar adquirindo esses iBeacons, tá ok? Qualquer coisa, entre comigo aqui que eu te passo bem certinho aqui os fontes. Esse aqui é um modelo da iBeacon, que é o que eu tenho aqui exatamente na minha frente, que nós vamos estar trabalhando. Veja que ele tem uma pilha aqui
de longa duração, pode durar 2, 3, 5 anos, dependendo, né? E aqui então tem algumas informações técnicas que depois eu vou estar mostrando aí para vocês. E vamos então para a prática, ok? Vamos então para a prática aqui. Nós vamos aqui com o Delphi aberto. Veja que nessa introdução aqui não há tempo hábil para a instalação básica. Vamos direto aqui então, aqui o sistema de eventos aqui. Aqui eu estou implementando exatamente com o uso de iBeacons, né? Então vamos agora ver aqui criar um novo projeto aqui, certo? Para nós fazermos um exemplo aqui do início ao fim, para vocês terem uma ideia aqui para quem nunca teve contato com os iBeacons, tá ok? Então o que nós vamos fazer? Opa, vejo que aqui nesse momento aqui eu fiz uma coisa errada. Deixa eu copiar esse cara aqui. Eu criei aqui esse Unit 2, aqui não tem nada a ver. Vamos fechar esse cara aqui, certo? Vamos criar um novo, não é um, aqui é Multi-Device Application, ok? Tá aqui o que nós vamos estar trabalhando, tá ok? Vamos colocar esse aqui. Então, esse aqui, então, introdução ao uso de iBeacons, né? Eu até vou tirar esse nome aqui que tem aqui depois. Posso até deixar esse cara aqui. Então, olha só, vamos salvar ele. Eu vou dar o nome aqui tá aqui, Ezequiel, o nome lá do nosso amigo Ezequiel, certo? iBeacon, introdução. Certo? Então, Ezequiel, iBeacon, introdução, o nome aqui da pastinha, onde vai ficar aqui o nosso projeto, tá ok? Tá aqui, então, até eu vou deixar o nome aqui de Ezequiel mesmo, né? Ezequiel vai ficar faceiro, né? Projeto Ezequiel. Ezequiel, hein? Bom, então é o seguinte. O que nós vamos fazer, pessoal? Aqui, eu até já vou botar aqui o seguinte. Aqui no text aqui, para ficar uma coisa mais legal aqui. Beacon Ezequiel. Ezequiel. Então tá, beleza. Então tá aqui, pessoal, o que nós podemos estar implementando com isso aqui. Para começar, veja o que nós temos aqui. Onde a gente pode estar rodando? No Windows, né? No Android, no iPhone, ok? Muito bem, então, temos aqui então os nossos beacons. Ó, vejam, pessoal, que o iBeacon aqui, ele está cinza. Por que que ele está cinza? Porque, na verdade, ele não é para funcionar com o Windows, né? Não é para desktop, ele é para um aparelho, ele é para um dispositivo móvel. Então, se você selecionar aqui, ó, por exemplo, vamos pegar aqui o meu celular, o Android ou um iPhone, que é o que a gente tem. Aí a gente pode vir aqui e se você botar aqui então os beacons aqui, ele já automaticamente vai estar verdinho aqui, vai estar aqui então disponível para você estar trabalhando aqui com o uso de iBeacons. Esse cara aqui é o cara que vai ter condições, então, pessoal, de detectar um iBeacon, ou seja, vai ter condição de detectar isso aqui que você poderia estar colocando em qualquer lugar aí no seu ambiente. Quero botar na sala, no meu escritório ou em algum lugar assim, tá ok, pessoal? Então, esse é um desses aqui que eu tenho aqui exatamente aqui na minha frente, aqui no meu escritório, e a gente vai estar usando esse amigo aqui na prática, tá ok? Muito bem, pessoal, vocês vão ver quanto é simples criar uma aplicação com iBeacon. Simplesmente, o que nós vamos ter que fazer? Eu coloquei ele, mas para que ele funcione, nós vamos ter que fazer o seguinte, ó. A gente vai ter que vir aqui, em região aqui, e colocar uma numeração que é exatamente esse cara aqui, ó. Vamos mostrar aqui, esse UID. Esse UID, pessoal, são informações relacionadas à comunicação, certo? Então, é uma string de 16 bytes usada para diferenciar um grande grupo de beacons. Isto é, você precisa ter um mesmo ID para um grupo de beacons, de forma a ordenar o conjunto que será monitorado pelo app, certo? Ou você também pode estar gerando um novo UID. Então, o que acontece? Esse iBeacon que eu tenho aqui, esse aqui é da Stimote, tá certo? Então, tem outro iBeacon também aqui. E este camarada aqui, o que acontece? Você tem que vir aqui no site deles. Onde é que tem o site deles aqui? No site da Stimote, por exemplo, ou do fabricante que você adquiriu, não importa de onde que veio, eles vão te fornecer esse UID aqui.
Esse cara aqui que vai ser fornecido, você tem que utilizar ele, porque senão não vai funcionar. Senão o aplicativo não vai conseguir reconhecer esse iBeacon. Estão entendendo? Então, a única forma do aplicativo reconhecer o iBeacon é exatamente colocando este código aqui. No caso, se eu estou usando um Decimoto, eu vou usar esse cara aqui. Se estou usando lá um outro iBeacon de uma outra empresa, tu vai ter que pedir para eles qual que é o ID daquela empresa, tá ok? Então, vamos lá. Botão direito, copiar aqui. Nós vamos adicionar, então, aqui nesse Monitorize daqui, a gente vai adicionar, então, esse iBeacon aqui. Uma coisa muito importante, pessoal, é o seguinte, tu tem que botar entre chaves esse código aqui, tá vendo? Se você não colocar entre chaves, ele não vai funcionar. Então, é uma dica importante aí para vocês, tá ok? Beleza. Agora, vejo que ele está desabilitado. Então, se eu habilitar aqui, eu vejo que ele já está pronto, já está... se você executar esse aplicativo, na hora de abrir o programa, o app, no meu caso aqui, vejo que eu estou com um Android aqui, eu estou usando até o Android porque ele é mais rápido para fazer o deploy nele, vejo que aqui estou com um aplicativo, vejo que tenho aqui vários aqui já feitos aqui com Delphi, né? Então, pessoal, é o seguinte, o que nós vamos fazer agora? De imediato, vamos começar a implementar aqui esse uso dos iBeacons, tá ok? A gente já vai mostrar a prática. Então, eu vou botar aqui, pessoal, um memo aqui, certo? Vou botar aqui um campo memo aqui, em que eu vou dar aqui um client aqui. E o que eles vão fazer? A gente vai usar um iBeacon aqui agora, certo? Vejo que a gente já botou esse código aqui, que é muito importante. E agora, o que a gente vai fazer? Vamos supor que você implementou esse iBeacon, certo? Ou seja, esse camaradinho aqui, tu colou na parede do teu escritório, da tua loja, do teu evento. Né? Tu colou ele e aí, quando o celular com o aplicativo chegar perto, ele vai enviar uma informação para ele, tá certo? Então, como é que funciona quando chega perto? Então, vamos abrir aqui um punch aqui para poder explicar para vocês. Olha só que coisa interessante. Então, imagina que você é proprietário de uma loja, certo? Tem uma loja aqui, certo? Aí a pessoa está caminhando na rua, certo? Está caminhando aqui na rua, ok? Aqui tem outra loja, tá ok? Aqui tem outra loja, você está caminhando na rua. Aí o que foi que você fez? Você implantou um iBeacon, colocou na parede aqui da tua loja. Imagina que isso aqui seja um iBeacon. Certo? Então, o que ele vai fazer? Esse iBeacon que você colocou aqui, ele vai pegar uma determinada área, certo? Vamos supor que essa área toda aqui, ele vai estar pegando, tá certo? É a região deste meu iBeacon. Então, uma pessoa que estiver caminhando aqui, ó, então eu tenho aqui uma pessoa que está aqui, está caminhando, tá com o celular, com o aplicativo da loja. Opa! Entrou aqui na região, entrou aqui, onde pegou essa região aqui, o aplicativo poderá mandar uma mensagem para ele. Ó, bem-vindo à minha loja e tal, não deixa de pegar tal produto, coisa e tal, e coisa e tal. Então, primeira coisa, só que para tu ter condições de fazer um aplicativo nesse ponto, tu vai ter que, então, saber, então, pelo menos, como fazer para o que acontece quando ele entra, quando ele sai e tudo mais. Então, vamos fazer agora uma coisa bem simples para que detectou que ele entrou na região, certo? Vamos lá, então que ele entrou na região. Então o que eles vão fazer? Esse temos um camarada aqui chamado aqui OnBitEnter. Esse camarada aqui é muito legal, porque quando você entrar na região aqui que tem um beacon e está com esse aplicativo, ele aciona esse camarada aqui. Ele vai acionar esse cara aqui. Então e aí tu pode fazer o que tu quiser. Tu pode mandar uma notificação para ele, ó. Bem-vindo à minha empresa, tem um produto muito legal, vou te dar tantos por cento de desconto, certo? Enfim, tu pode depois armazenar as informações do banco de dados, saber quantas pessoas passaram ali na frente, né? Então, tudo isso tu pode estar implementando. Agora, vamos só colocar aqui um memo 1 aqui, ponto add, aliás, é ponto lines, ponto add, e aqui nós vamos colocar, então, o seguinte, vamos botar aqui que entrou na área, certo? Entrou na área do iBeacon, certo? Beleza, entrou aqui na área do meu iBeacon, ok? Da mesma forma que ele entrou,
ele pode sair. Então vamos vir aqui. Ok. E aqui então o que nós vamos fazer? Aqui então saiu da área do iBeacon. Certo? Então essas duas coisas aqui nós vamos estar implementando. Agora o que a gente vai fazer? Vamos rodar esse camarada aqui. Veja que eu já estou com o meu celular aqui ativo. Já vamos rodar isso aqui. Veja, pessoal, que uma coisa importante. Veja que ele já está ativo aqui, estão vendo? Ou seja, ele já está ativo. Tu poderia colocar um botão iniciar, por exemplo, para ele startar, ou botar um botão parar, né? Tanto faz. Então, se você fosse botar um botão, seria só dizer, ó, no beacon tal, a propriedade enable seria false. Ok? Então, vamos lá. Vamos rodar esse cara aqui diretamente para o nosso celular. Então, clicando nesse botão aqui, ele já está marcado o celular aqui, então ele vai rodar isso aqui lá no celular. Isso aqui, pessoal, nesse momento eu vou testar ele com Android, ok? Poderia ser com o iOS, conforme ensinei, inclusive, lá aqui nos outros cursos aqui, nesse outro curso aqui, ensinei isso aqui com iOS, foram 10 projetos muito legais, tá ok? Isso aqui demora uns 2 minutinhos, então eu vou pausar essa aula e já volto. Beleza, pessoal? Ele terminou aqui, só que... eu até esqueci de mostrar para vocês que, na verdade, nós temos que ativar aqui o Bluetooth. Veja que o Bluetooth não está ativo. Então, com certeza, ele não vai funcionar, tá, pessoal? Ele abriu aqui, ó. Veja que está, inclusive, está todo preto ali, estão vendo? Quando ele está assim é porque realmente alguma coisa não deu certo. Então, é o seguinte, nós temos que... Duas coisas que nós temos que fazer. Primeira coisa, aqui no menu Project, Options aqui, você tem que vir aqui em Use Permissions e aqui ativar o Bluetooth, pessoal. Por quê? Porque nós vamos estar trabalhando com, via Bluetooth. Então você precisa ativar. Vou ativar já os dois aqui, o que tiver aqui de Bluetooth, tá ok? Então tá ok. Fizemos isso. Feito isso, a gente já pode, inclusive, agora já executar isso aqui de novo. Certo? Enquanto ele está executando, que demora um pouquinho, eu vou vir aqui e vou excluir esse projetinho aqui. Certo? Esse aqui não vai funcionar dessa forma. Além disso, eu preciso ativar o Bluetooth. Então, se você está usando o iPhone, pessoal, se você está usando aqui... acho que é só isso aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Ó, a princípio, está ativo lá, estão vendo? Se você estiver usando o iPhone, vai lá, ative o teu iPhone, tá certo? Para poder isso aqui funcionar, beleza? Então, agora, vamos aguardar. Pelo jeito já terminou aqui, ó, tá abrindo, vamos ver aqui, ó, opa, vejo que já abriu aqui, certo? Vejo que tá dizendo aqui, entrou na área do iBeacon, por quê? Porque eu tenho um iBeacon exatamente aqui comigo, tá certo? Agora o que eu vou fazer? Eu vou, só um pouquinho, deixa eu pensar o que eu vou fazer agora. Até eu vou mostrar para vocês aqui, ó, o iBeacon, ó. Veja que eu tenho aqui uma imagem, certo? Está aqui o meu iBeacon. Então é por isso que ele disse que entrou no iBeacon, certo? Então agora eu vou pedir para a Julia pegar, minha querida filha, pega aqui, faz favor. Vá indo para lá até ele sair da zona da área aqui, certo? Então vamos ver aqui, ó. Veja que ele, por enquanto ele está dentro dessa área do iBeacon. Ok? Ela está saindo. Daqui a pouco ele vai sair aqui da área do iBeacon, né? E aí ele vai mostrar aqui, então, que ele não está mais nessa área do iBeacon, tá ok? Pode indo mais para frente, Julia. Ó, saiu da área do iBeacon. Pode voltar, Julia. Então, o que acontece? Ele sai, agora vai ver que quando ela chegar aqui, vai entrar de novo na área do iBeacon. Pode vir, Julia. Dei uns berros aqui na casa. Aqui. Tá chegando aqui a Julia de volta. Ó, beleza, chegou aqui minha filha. Tá me trazendo aqui de novo. Olha aqui, ó, só um pouquinho. Tá me trazendo aqui. Aqui, o Ibico, muito obrigado. Tchau. Então, olha só. Ela trouxe de volta. Então, é como se eu estivesse, então, caminhando. Ó, estou aqui na área do Ibico de novo. Então, essa simulação aqui, o que é, pessoal? Exatamente isso aqui, ó. Então, esse iBeacon, só que aqui quem caminhou foi o iBeacon, né? O iBeacon que foi, eu estava parado aqui, por exemplo, ó.
Vamos supor que eu estivesse aqui, né? Ela pegou esse iBeacon e foi caminhando. Então, o que aconteceu? Ela foi caminhando, então essa área desse iBeacon foi se deslocando até que pop, entrou na onde estava. Então, foi isso aqui exatamente o que aconteceu. Vamos Ctrl Z aqui. Ok? E aí, pessoal, com isso tu consegue fazer o que você quiser. Tu pode pegar essa informação aqui, armazenar em um banco de dados, tá? Tu pode pegar essa informação, por exemplo, eu quero ir contando quantas pessoas passaram na frente da minha loja, por exemplo, né? Eu quero saber a que distância. Então, aqui tem várias informações que tu consegue estar informando. Por exemplo, eu quero saber, então, qual que é a distância ou qual que é a quantidade de iBeacons que tem aqui na minha área. Por quê? Porque eu posso ter vários iBeacons. Então, imagina que, por exemplo, esse cara aqui, eu dei o exemplo de um iBeacon. Agora, então, imagina aqui um sistema de eventos, né? Então, aqui nós temos a nossa porta de entrada, certo? Exatamente aqui está a nossa porta de entrada aqui do evento, tá? Deixa eu botar aqui uma outra cor aqui. Então, aqui nós temos a porta de entrada do evento, onde nós temos aqui um iBeacon. Esse iBeacon aqui vai pegar essa região aqui. Este outro aqui vai pegar essa região aqui. Este aqui vai pegar essa região aqui. E, por último, esse cara aqui vai pegar essa região aqui. Então, eu posso ter vários iBeacons. E eu posso saber a distância que eu estou de um iBeacon. Então, nós temos aqui várias propriedades aqui muito interessantes. Então, por exemplo, quando eu acessar aqui, eu posso saber a que distância, por exemplo, eu estou de um iBeacon. Tá? Entrou na área do iBeacon. Está aqui, então, uma distância tal. Estou em uma distância tal. Distância que eu estou dele. Então, essa distância, vamos colocar aqui, eu posso pegar, então, exatamente de quem? Desse iBeacon aqui, ó, certo? Posso pegar desse iBeacon, então, iBeacon aqui, que é o meu objeto aqui. E dentro dele, nós temos aqui várias propriedades, tá, pessoal? Várias, muito legal. Então, tem aqui um distância, ó, tá vendo aqui? Distância. E aí eu só vou converter ele para string aqui para poder estar mostrando. Então, com isso eu peguei a distância que estou de um iBeacon. Que aí tu pode programar. Nossa senhora, tu pode fazer tanta coisa com isso, pessoal. Imagina distância. Conforme a distância, se eu estou muito perto, ele fazer uma coisa, fazer outra, criar um sensor. Enfim, tu pode fazer realmente o diabo aí nas taquara, tá ok? Outra coisa interessante que tu pode estar implementando, até vou botar mais um ADD lines aqui, ó. Aqui. A gente pode fazer o seguinte, por exemplo, nesse exemplo aqui, ó, eu tenho um iBeacon, né? Que é o que a minha filha trouxe aqui para mim agora, tenho um iBeacon. Mas eu poderia trabalhar com, por exemplo, 4 iBeacons. Aqui imagina uma palestra, né? Um evento, seja ele qual for, onde dali a pouco um iBeacon ele não vai atingir toda a minha área. Então tu pode fazer o quê? Tu pode botar vários iBeacons e ele atingir essa área. Entenderam? Uma coisa, então o que tu pode fazer com isso? Aí tu pode colocar um código aqui para saber, eu quero saber quantos iBeacons, né? Tá aqui, quantos iBeacons? Né? Aqui então posso botar simplesmente aqui, nós vamos ter um outro aqui para quantidade aqui. Então a gente vai dar aqui um length aqui. Length aqui. E vamos colocar então aqui. Current. Vamos ver aqui se já aparece aqui. Current beacon list. Ok. E vou botar isso aqui. Ponto to string. Beleza. Com isso aqui, pessoal, eu vou dizer, então, quantos iBeacons, né, eu tenho aqui na minha região. Por que isso aqui, pessoal? Porque uma coisa muito interessante que os alunos podem ter dúvida. Ah, mas então, por exemplo, se eu tenho aqui 4 iBeacons, tem um aqui, outro aqui, outro aqui, vou ter que ter 4 beacons aqui? Não. Por que, pessoal? Porque, por exemplo, você pegou aqui o da Estimote, certo? Veja que desse Estimote, para o mundo inteiro, padrão é esse cara aqui. Então, se você usar por exemplo, 3 iBeacons ou 4 iBeacons aqui desse monte, todos eles estão nesse padrão aqui. Então, o que tu vai fazer? Esse cara aqui, ele é capaz de detectar todos eles.
Tá, ok? Então, tu pode ter um único componente iBeacon aqui que será capaz de trabalhar com N componentes, N iBeacons no mundo real. Por quê? Porque eu adicionei esse código aqui, ó. Estão vendo aqui? Esse código aqui, ele vai valer para todos. Veja que esse código aqui a gente tirou do próprio site deles. Então, vai valer exatamente para todos eles, tá, ok? Só que aí, em vez de trabalhar de forma individual, veja que a gente trabalhou aqui de forma individual. Ou seja, quando eu entrar em um beacon, por exemplo, estou aqui. Se eu entrar, estou aqui, entrei aqui. Vamos pegar um outro... estou aqui, entrei nesse cara aqui. Opa! Entrei nesse iBeacon, certo? Saí desse iBeacon. Aí, entrei nesse cara aqui. Opa, entrei num iBeacon. Saí desse iBeacon. Ah, entrei pela porta dos fundos. Entrei aqui. Saí desse iBeacon. Certo? E assim tu vai indo. Tá? Agora, se você trabalhar com região aqui na programação, certo? Imagina, quando tu quer que ele trabalhe todos em conjunto, tu não vai trabalhar de forma individualizada. Tu vai trabalhar em forma de região. Então, em vez de tu programar aqui no onBeaconEnter e onBeaconExit, tu vai trabalhar em onEnterRegião e onExitRegião. Então, dessa forma, o que vai acontecer? Na tua programação, vamos voltar aqui para cá, vai acontecer, não importa em qual deles você entrar, né, qual beacon, tu entrou na região, entrou na palestra do Neri, por exemplo. Né? Já dei aí quase 200 palestras em 8 países, inclusive logo quero estar utilizando o sistema de controle de eventos com iBeacons, e para mim, dessa forma, eu poderei saber, pessoal, imaginem só, quantas pessoas foram na minha palestra, né? Quantas pessoas, dali a pouco eu resolvo fazer um sorteio, vou levar um curso lá de presente para os meus alunos, né? E aí como é que eu faço? Eu poderia, eu quero ver quem está presente, aí através dessa aplicação, porque quando ele detectou aqui que o camarada entrou, na região, no caso, ou posso fazer de forma individual, porque não importa aonde ele entrar, eu posso enviar para o banco de dados, ó, fulano de tal, né, entrou tal hora no meu evento. No momento que ele sai, né, eu posso ter daí lá, está no meu evento, pode ter uma flagzinha lá, que eu posso, está no meu evento. Aí quando ele sai, ou seja, quando ele estava aqui na minha palestra, daí ele, o que aconteceu? Ele estava sentado aqui, saiu da minha palestra, foi para casa, foi tomar cachaça no bar, enfim, não está mais na minha palestra. Então eu posso gravar no banco de dados, lá no servidor, pode ser na Amazon, pode ser em qualquer outro lugar. Opa, o cara não está mais na minha palestra. Quando eu vou fazer um sorteio de cursos, opa, eu já faço somente com quem ainda está aqui dentro, sentado na minha palestra. Então, pessoal, a gama de recursos e a gama de possibilidades é uma coisa inimaginável. É muito, realmente, muito, mas muito interessante o uso disso daqui. Com o que eu mostrei, vocês já conseguem criar um app, já conseguem rodar ele lá no Android, não esquecendo, pessoal, de mudar as permissões aqui, né? Aqui no Bluetooth e também lá no celular, também não pode esquecer de jeito nenhum aqui de modificar, né, pessoal? Modificar aqui no teu celular, aqui ativar aqui o Bluetooth, certo? Nunca pode esquecer, senão não vai ter como, tá, ok? Não vai funcionar. Cara, tu já vai começar a poder brincar de muitas coisas. Aqui a gente fez uma coisa simples, que foi só dizer que entrou e que saiu. Mas aí com isso, tu pode pegar um banco de dados, por exemplo, eu tenho aqui um banco de dados Postigree, certo? Inclusive, se for olhar aqui no meu curso anterior, aqui eu tenho aqui beacon, ó. O que eu fiz? Eu tenho aqui um beacon eventos e o beacon lá onde a gente armazenava, por exemplo, a pessoa e o código do celular aqui, ó, usuários. Eu tenho aqui a pessoa, aqui, ó, a pessoa, o código do celular e o nome. Dessa forma, porque não sei se tu sabe, né? Eu acho que todo mundo sabe, mas cada celular tem um código único. Então, quando uma pessoa entrar numa área, eu posso... O cara entrou aqui, passou aqui na minha loja, o cara está com o aplicativo. Eu posso gravar no banco de dados, né, que o Neri entrou na minha, passou na minha loja. Dali a pouco, eu sou cliente da loja, o sistema lá que... Opa, o Neri é cliente. Então, manda uma mensagem, ó, faz 2 anos que não passo, não vou na loja. Ah, mas faz 2 anos, então manda uma mensagenzinha lá dizendo que ele vai ter 10% em qualquer produto na loja. Enfim, a tua interatividade, a possibilidade de marketing, coisas, é uma coisa fantástica, pessoal. E aí tu pode armazenar essas informações tanto na tua rede local, quanto tu pode gravar os dados
também lá na internet. Inclusive, se for ver esse curso, o primeiro, esse curso que eu fiz aqui, este curso que eu fiz aqui, pessoal, são 10 projetos onde a gente usou, inclusive, servidor de aplicação DataSnap com banco de dados, usando os dados lá na web, online mesmo. Então, isso é uma coisa realmente fantástica, os recursos que você tem, tá certo? Então, é isso, pessoal. Esse aqui é uma aula introdutória, certo? Uma introdução, mas que vocês conseguirão criar, então, um aplicativozinho e poder testar aqui os iBeacons. Se alguém tiver dificuldade em conseguir o próprio iBeacon, entre em contato comigo. Indico esse meu curso que eu fiz, que são 10 projetos completos, que vale a pena para vocês, tá certo? Então, finalizo aqui, mais uma vez, mandando um abraço lá ao Ezequiel, certo? Ao Ezequiel Mendes, lá, tá certo? Um abraço para você e encerro, então, aqui esta aula para vocês, tá ok? Nem sei mais, tá aqui, né? Beleza, vamos encerrar essa aulinha aqui para vocês. Espero que vocês tenham aproveitado bastante, tenham uma ideia aqui do uso de iBeacons, que realmente é uma coisa fantástica, tá bom? Um grande abraço para vocês, até mais e tchau!